arregando o saco. E quando tá me enchendo o saco, não vai ficar baby baby não. Minha cabeça de manhã todo dia. Baby baby de manhã cedo, todo dia na sana. Ah, baby, porra. Não fique assim. Ah, cala a boca, tá chata. O baby baby não vai me machucar. Ai, meu Deus. Ai, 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 ai. Nesse momento, Cirilo recebeu uma notícia muito ruim, praticamente. Sua tia acaba de falecer. Eu achei que ela falava que eu estava no lugar da casa. Ah, bebê, bebê, a minha vida está muito legal. Até mesmo o velório de sua tia, sua esposa, não parava. PSN, partido 2 sem noção.